E aí, galerinha, boa tarde de domingo para todo mundo aí, ó. 4h45 da tarde, vamos fechar com chave de ouro aí no domingão aí, 30 de maio aí, ó. Finalizar o domingo aí, que amanhã é dia de todo mundo ir trabalhar. Então nós vamos começar agora com o tratamento da pombada lá dentro do pombal. Vamos lá pro vídeo. Vamos fechar o domingo aí com o tratamento da pombada. Aí a galera toda esperando aí, ó. Ó. Vira aí, né? Vira aí, né? Vamos entrar lá pra dentro e fazer o tratamento da pombada agora. Tá aí a comida no chão, pras pombadas aí, ó. A pombada vai se alimentar aí da hora aí, ó. Segue o vídeo aí, ó. Tratamento da pombada agora na tardinha de domingo aí, ó. 4h30 da tarde, só ração. Pombada chegando aos poucos. Segue o vídeo, galera. Vamos estar mostrando aí a alimentação da pombada na agora da tardinha aí, ó. É Renatão aí não deixando faltar conteúdo pra galera aí no, na tardinha de domingo aí, ó. É muita ração que tá no chão aí pra galera detonar, hein. Quem não comer aí, vou estar recolhendo aí. Já tem um bocadinho de pomba aí já, ó. Segue o vídeo. Tratando da pombada agora na tardinha de domingo aí, ó. Segue o vídeo. Vai lá pombada, olha o ranguinho aí pombada. Só chegando pomba aí, ó. Só chegando. Hoje o tratamento dos filhotes vai ser pesado, hein? Só chegando pomba aí, ó. Sem pressa nenhuma, só assistindo os pombos detonando a ração no chão aí. Chegou mais um. Chegou mais um. Chegou mais outro. Só chegando com outro. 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 Tá enturmando a pombada. Tá enturmando. Só chegando pomba aí pra alimentação aí, ó. Fechando o domingão aí, ó. 4h30 da tarde aí, ó. Vamos datar o vídeo de hoje, hein? Domingo, 30 de maio de 2021. Renato Pombal Azul mostrando a pombada aí na tardinha aí, ó. Segue o vídeo aí, galera. Pra fechar o domingo aí, ó. Tá que chega pomba aí, tá que chega pomba, hein? Chegou mais 3, 4, 5. Só chegando. Seis. Sete. Tá chegando a pombada toda aí, ó, pra alimentar agora no domingão aí, ó. A minha pombinha Valadares marronzinha já está com 2 filhotes novos de novo aí no ninho aí, ó. Valadares
Vai lá, pombada. Tá chegando a pombada, tá chegando a pombada. Vai lá, Valadares, tratar dos filhotes. Tá mostrando o filhote aí da pombinha aí, ó. Já tá com dois filhotão já. Lá no pombalzinho de lá, ó. E aí, ó. Nascendo mais dois aí, ó. Vamos ver como é que tá a situação. Todos os dois fora do ninho aí, ó. Só restou a casca dos ovos aí, ó. Aí. Olha aí o Everton, patrocinador dessa pombada aí, ó. Mora nos Estados Unidos, meu amigão. Olha aí quem tá já com dois filhotes de novo aí, ó. Mais dois pra voar aqui em casa sem falta aí, ó. Vamos ver a cor que vai sair, né? Olha ela aí. Olha os dois aí, ó. Só crescendo camução aí, ó. Dois camução aí, ó. O Júnior de Jatobá que gosta. Aí, Júnior, ó, irmão do seu filhote aí, ó, que você levou daqui de casa, que marcou bem aí, ó. 300 e tantos quilômetros aí, ó. Olha os irmãos deles aí, ó. Aqui tem só um filhote aqui, ó. Vamos ver se vinga, né? É uma brigaiada de pombo nesse ninho aí, mata filhote. Aí a pombada detonando aí de leve aí, ó. Só detonando a raçãozinha de leve aí, ó. Segue o vídeo, galera, nesse domingão à tarde aí, ó. Pra fechar com chave de ouro aí, ó. A pombada. Acabei de dar uma raspada no pombal agora mesmo. Por isso que eu joguei a comida no chão aí, ó. Tá limpo. O resto dos pombos tá lá fora, chega e detona tudo. É pra não deixar faltar conteúdo pra galera aí no canal aí, ó. Lembrando a turminha aí, quem não for inscrito no canal, se inscreva, ativa o sininho de notificação e compartilhe o vídeo com os amigos. O canal tá alcançando aí, ó, 5.300 inscritos em 3 semanas. Tratamento da pombada no domingão à tarde, 5 horas da tarde. Segue o vídeo aí, galera. Pombada só recatando aí, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17. 17 filhotes aí, quase 20 filhotes no pombal, hein? Vira aí, né, galera? Vamos sair, ó. Aí. Todo mundo aí, ó. E é isso aí, ó. Vou postar porque afora mesmo. Então é isso aí, galera. Finalizar o vídeo aí, ó. No finalzinho de domingo aí, ó. Mostrei a pombada e o tratamento da pombada. Como não quiser voar agora à tarde. É isso aí. Então, boa semana de serviço para todo mundo aí, ó, amanhã aí. E até o próximo vídeo aí, tá ok? Um abraço, galera. Fui!